zakeini ligadel banim uvnei vanim chachomim unevoinim oi avei Hashem yirei Elokim anshei emes zera koidesh b'Hashem dveikim Então é muito legal, ainda não conheço muito bem, mas tenho certeza que é demais. Aqui na Polônia ou aqui no shopping? No shopping. Na Polônia também, mas é um shopping muito legal, tem tudo, a gente já se perdeu algumas vezes. E ele é muito grande, não dá pra ver tudo num dia. Tem que voltar.